Bem-vindo ao melhor canal de betas do YouTube. Let's go! Bora! Hora do show, porra! Fala, pessoal do Universo Beta. Hoje o tema é Beta Samurai ou Black Mamba. Uma linhagem nova, introduzida há pouco tempo no Brasil e também há pouco tempo no mercado. Certo? Ela é uma variação do Black Dragon, como vocês podem ver. Para quem não conhece, o Black Dragon é esse que está passando aí. Só que a armadura dele, como vocês podem perceber, é falhada, o que dá um aspecto diferenciado ao Beta. E a diferença existente para o Samurai e para o Beta Black Mamba é porque o falhamento da armadura do Samurai, ele ocupa metade do corpo, ficando como se fosse uma linha da metade para cima de armadura e de metade para baixo de armadura. E o Black Mamba, ele é, a maioria do seu corpo é negra, ficando só com alguns requisitos de armadura. Pessoal, o vídeo é esse aí. Topa o like, se inscreve, comenta, compartilha e ajuda o nosso canal a crescer. Valeu, abraço e fica com Deus.